Esses dias eu percebi que a Mora estava muito magra. É que eu sou fitness. E a Panqueca nem tanto, porque ela come tudo. Então eu pensei, vou melhorar a dieta delas. Então dessa vez eu vou dar batata doce e cenoura, porque elas são ricas em vitaminas e carboidratos bons. Eu vou cortar bem pequenininho porque a Mora não gosta de pedaço grande. Muito frescurenta, né? Depois de cozidas e picadas, vou levar para elas. Agora vou dividir para as duas bem certinho, porque elas são muito ciumentas. E se eu der mais para uma do que para outra, ferrou. Pra mim. E prontinho, agora é só a Mora e a Panqueca comer. E aí, já pode comer? É claro que pode. Não precisa falar duas vezes. Eu amo batatinha doce. Tem mais aí? Mas você nem comeu o seu, Panqueca. É que é pra comer depois desse.